dá para eles, que ele tá, vai sempre voar para mim. Tá chocando. Tá, eu sou o homem mais. Aproveita e grita. Ah, não, agora o Google tá bom. Dois, vai! Tá maluco, cara? Muito puxão, separamento de mão. Eu isolo meu peão. Eita, menino! Não vem de faca que eu estou falando, muito bom! Fala de trigo, macarrão! Dois, tá morrendo uma voz, mané! Manda busca!